Olá, gente, olá a todos. Gente, estou precisando de doações para comprar as vasilhas dos cachorros, gente. Os cachorros precisam de beber e comer, tá? As vasilhas para não botar no chão, gente. Se não tiver vasilha, não tem como colocar água para os cachorros, gente. Tá? E é ruim, pega muita bactéria, terra, para os bichinhos comerem ração no chão, gente. Temos que botar nas vasilhas. Tá? Quem puder doar aí, é R$50 só um fardo de vasilha, gente. Tá bom? Eu tenho tantos seguidores aí, gente, pelo amor de Deus. Vamos ajudar o canal, gente. Já tem uns 3 dias que eu tô postando vídeo aí, falando das vasilhas. Ração eu tô tendo, gente. Eu quero o dinheiro da vasilha, gente, pra comprar vasilha pros cachorros. Tá bom, gente? Vamos ajudar o canal, por favor, gente, viu? Eu postei o vídeo do Grandão aí, gente. O Grandão foi adotado, gente. Foi adotado. Porém, nós temos que pagar um valor que ficou na clínica pendente. Por favor, gente, vamos ajudar, gente. O telefone da clínica tá aí nos vídeos aí, gente. Quem não achar, me procura, eu passo o telefone da clínica. Vocês podem pagar diretamente pelo Zia Pix, tá bom? Quem mora longe, tá bom? Quem quiser também fazer o pix direto pra mim, eu faço o pagamento pra clínica. Mas vamos ajudar, pelo amor de Deus, o cachorro, gente. Acho que deve ter uns quase uns R$1.000 lá de dívida lá. Gente, vamos abrir a mão, gente. Vamos ser caridosos com os animais, gente. Eu até aposto como se eu fosse uma ONG forte, com mais de milhões de seguidores aí, de curtida, né? Tá aí um monte de pessoas doando aí, né? Tá até 20, 10, 15 mil reais ou mais. Agora que eu sou um protetor pequeno, né? Um canal pequeno, né? Eu tenho interesse, a bondade, a vontade de ajudar os cachorros de rua, né? E vocês não ajudam, gente. Infelizmente é uma decepção pra gente, porque nós protetores pequenos, né? Nós não tem recurso. E a gente pede pra vocês, que vocês são o nosso recurso, mas vocês não apoiam o canal, gente, não ajudam o canal. Alguns ajudam, não todos, alguns ajudam, mas a maioria não ajuda, né? Então, conto com o apoio de vocês. Não deixe esse vídeo passar não, sem a sua contribuição não. Ajuda o canal. A chave Pix vai ficar no vídeo. Se a plataforma remover, eu estarei postando outro vídeo sem o Pix, tá? E o Pix estará na biografia, tá bom? Na página principal, quem quiser fazer a doação, tá bom? Vamos ajudar, por favor, gente. E compartilhe esses vídeos, assista até o final. Me segue, gente, por favor, meu Deus. Se inscreve no canal, vizinho também, no YouTube, tá bom? Deus abençoe a todos. Conte com sua ajuda.